Começa assim. O apóstolo das missões modernas, o apóstolo Paulo, levando a mensagem no mundo todo, de repente é preso e posto nesta embarcação. Esta embarcação não é uma embarcação para carregar passageiros. Ela é uma embarcação para carregar carga. Portanto, havia muitas especiarias, muitos metais, havia muitos materiais, havia muitas sementes, muitos